E aí galera, beleza? Seja todo bem-vindo ao canal da Mecânica MGR. Aqui quem fala é Marcelo. Galera, vou iniciar aí mais um vídeo pra vocês. Não vou nem falar aí como um DDM, né? Pra quem acompanhou aí ontem o serviço da Saveiro, vocês viram que eu recebi a Brava aí do Leandro. Essa Brava já teve no canal, né galera? Fiz a manutenção nela aí, ela tava fora do ponto, correia fora do ponto e o carro ficava falhando. E nessa manutenção, eu não sei o que houve aí, galera. Se eu comi barriga, como se diz aí, no tensor da correia dentada, e ela ficou fora de posição correta. E o Brava, esse motor 1.6 de 6 válvulas, se aquele tensor ficar fora do ponto certo dele, ele dá um barulho chato lá. Até o Leandro gravou um vídeo para mostrar para mim, vou pôr aí para vocês verem. Então galera, deu pra ouvir o barulho que tá fazendo aí, né? Então eu vou tirar esse barulho, vou refazer a posição aí do tensor da correia do Brava. Beleza? Acompanha o vídeo aí, galera. Aí galera, já abri aqui a capa da correia da Brava. Justamente o que eu tava falando, né galera? O tensor, deixei ele um pouco, acho que ele tá um pouco tensionado além do normal. Vou tentar pegar uma imagem ali. Vou desligar o carro lá primeiro. Agora ele diminuiu, mas tem hora que ele aumenta. Fica aquele barulho que eu mostrei pra vocês, que o cliente mandou o áudio aí, né? O vídeo, na verdade, né? Tem hora que vocês escutam um tec-tec, tec-tec. É justamente o tensor, ó. Então, vou resolver esse problema aí. Esse servicinho rápido aí. E já mostro pra vocês aí como que ele tem que ficar. E eu vou mostrar como que ele tá agora aqui. Aí eu vou tentar mostrar pra vocês, tá vendo aqui, ó. Deixa eu tentar achar aqui a posição aqui da chave. Aqui galera, ó. Aqui ó, tem uma pontinha aqui, ó. E tem aquela bolinha lá. Então ele tá fora de posição. Eu tenho que deixar ele bem em cima pra ele parar esse toque aqui no tensor aí. Esse aí é o segredo aí, ó. Não sei se vocês conseguiram ver direitinho aí. Bom, já inseri a ferramenta aí de novo, né? Vou mostrar pra vocês aí como que tem que fazer pra tensionar. Eu tava mostrando aí, né, pelo espelho, mas por aqui dá pra pegar bem a imagem aí do tensor, ó. Quer ver? Deixa eu forçar aqui só pra vocês verem a função do tensor, ó. Que com a mão aqui, galera, não vou conseguir, não consigo puxar com a mão ali. A ferramenta tem a posição certa de encaixar ali. Tem que soltar um parafuso lá para colocar, né? Em cima ali, depois eu mostro para vocês. Eu mostro onde que ela tem que encaixar ali no tensor para poder fazer a tensão aí. Então vou fazer aqui a tensão, que eu tenho que estar com as duas mãos livres para poder fazer o serviço aí. Aqui ó, esse parafuso que a gente tem que remover para poder instalar a ferramenta aí. Ela vai instalada aí, né, dessa forma. O parafuso fica aqui, ó, bem onde está a ferramenta. Na hora que eu tirar, eu mostro direitinho. E aqui eu já coloquei o tensor na posição correta. Eu até vou ver o vídeo de novo dela, se eu coloquei esse tensor na posição certa ou não, porque pode ser que esteja algum defeito nesse tensor aí. Acontece, né, galera? Então, olha lá, a posição correta dele é essa aí, ó. Ver se a câmera pega aí. Isso, focou aí, né? Tô vendo daqui. Essa é a posição correta aí. O que eu vou fazer aqui? Eu vou deixar a ferramenta aqui, não vai atrapalhar em nada. Tirei essa correia, essas outras correias. Vou pôr ele para funcionar e vou ver se não vai ficar batendo esse tensor. E vamos ver como é que ele tá trabalhando aqui. Vocês viram aí no vídeo que o proprietário me mandou, né? O Leandro. De manhã tava fazendo um barulho bem feio aqui, né? Um proc, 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 proc.
Já fazia dias já que era para ter trazido ela para mim ver, mas cada dia era uma coisa, até surgia a vaga, hoje conseguiu trazer. Vamos ver como é que esse tensor tá trabalhando. Para mim já parou o barulho aí. Vamos dar uma aceleradinha nela aqui pra ver. Bom, eu vou remontar tudo aqui de novo. Pelo jeito aí foi resolvido o problema aí. Como eu disse aí, eu vou ver o vídeo dela. Não sei se eu deixei a desejar aí nesse tensor, ou se esse tensor futuramente vai ter um problema. Se tiver, com certeza o Leandro vai trazer, vai me mostrar. Mas isso aqui, galera, a mecânica é assim mesmo, né? Vocês sabem aí. E eu tô corrigindo aqui o problema aí pro Leandro. Ele ainda não sabe, vou falar pra ele depois. Não vai ter custo nenhum. Fica aí como fica na garantia do serviço aí, beleza? Então eu vou remontar e vou deixar funcionar mais um tempo e vou analisando aí. Aí para quem queira comprar, sem essa ferramenta, sem chance de acertar o tensor aí desse motor da Fit aí, né? Do Bravo 1.6 16 válvula, Palio. É um produto da Raven 1413359. Aí como que ela é construída, aqui é onde vai lá no lugar do parafuso, né? Deixa eu tentar mostrar pra vocês aqui na posição. Aí ele vai aí, ó, nesse lugar aí desse parafuso. E lá, mais embaixo, deixa eu tentar mostrar aqui pra vocês, ó, aonde que ela encaixa aqui no tensor pra fazer a tensão, ó. Aqui nesse buraquinho aqui, ó. É aqui que ela encaixa, galera, a ferramenta para fazer a tensão do tensor aí. Vou mostrar aqui na ferramenta. Aqui, ó, encaixa essa. Vamos focar aqui que é melhor, né? Encaixa aqui, ó, essa pontinha lá para fazer esse movimento aqui para tensionar. Perfeito? Então vou montar as correias aqui, pôr a capa, fazer mais um teste aí pra gente finalizar aí, para ver se é só isso aí o problema da Brava aí. Aí galera, agora sim, né? Eu tava até assistindo o vídeo lá da Brava aí sobre quando eu troquei a correia. Por incrível que pareça, eu coloquei o tensor no ponto certo. Só não sei o que aconteceu aí. Pode ser algum defeito do tensor, pode até ser. Mas agora eu vou liberar o carro aí pro Leandro. E ele vai rodar e vai me falar aí o que é que aconteceu, o que vai acontecer daqui pra frente. Se der barulho no tensor, de novo, aí a gente vai ser melhor substituir. Naquela manutenção, galera, foi feita aí foi dia 19/7, né, que eu tava vendo lá o vídeo. Não foi trocado tensor nem correia porque já tinha sido feito em outra oficina. Mas não vamos descartar aí um possível defeito de tensor. Vocês viram lá, eu tava vendo, quem acompanhou, eu tava até vendo, eu usei a ferramenta, coloquei o tensor no lugar certo, para ele sair fora e ficar fazendo barulho. Foi muito estranho. Solto não tava. Então, mecânico, vocês já viram como é que é, né, galera? Mas tá aí, tá resolvido o problema aí do barulho do tensor da Brava aí do meu cliente aí. Beleza, galera? Então quem gostou aí, deixa aquele like. Fica mais aí esse vídeo como uma dica pra vocês aí de como agora eu peguei mais detalhes, que aquele dia, né, tava corrido, vocês sabem aí, galera,
mexer com a oficina, fazer vídeo para vocês é corrido, então tem coisa que passa até batida aí de eu gravar para tentar mostrar para vocês. Beleza, galera? Então, quem gostou, deixa aquele like aí, quem não é inscrito, se inscreve aí no canal e até o próximo vídeo aí, né? Não vou nem falar que seria um DDM.